Bora. Vai. Vai. Passa, segura aí. Aí. Vai. Deixa ela descer de segunda. Desliga a moto, desliga ali, aí, peraí. Pesada porra! Desce da moto, pelo amor de Deus. O dia vai ser longo. O dia vai ser longo. Deixa ela descer de segunda, só no totozinho. Pra mim, esse negócio é isso. Tá nada. Calma. O que é que você tá fazendo, cão? Você tá freando a moto, né? E esse pezão no freio aí? Pisa só na pedaleira. Chega aqui do meu lado. Você freou, freou. Eu não tá passando. Não, não é isso não. Pera aí. Não é não, moço, deixa eu te falar. Quando você tá pisando aqui na pedaleira, bota o outro pé lá no chão. Pode desligar a moto, desliga aqui, ó, você aperta esse botão, segura. Aí. Quando você tá pisando, você tem que pisar com a ponta do pé aqui. Só quando você for frear, que você freia e volta. Entendeu? Tá, você tem que chegar um pouquinho pra frente que ela engrena. Aí vai, mais um. Vai descer devagarzinho. Você nem acelerar. Liga. Tá em marcha alta. Vai. É fácil, né, doido? Só montar na moto e acelerar. Ai, ai, ai. Ela vai embora sozinha. Não precisa fazer nada.
É, ali já é. Eu acho que ali já é seus. Você que vai me falar, bora. Aqui é seu? É? Ô Kel, parabéns, você acabou de subir o Rola 1. É. Ah, é o início. Mas já é um morrinho. Quer descansar? Dá uma descansada aí, meu filho. Que foi? Aqui sai lá na sua casa, não sai? Conhece? Debaixo de sete chaves. Machucou?
coração. Que servem os materiais de segurança? Já parou esse pé. Falei, vai tomar. Quando você vê essas pedras assim, doido, você tem que acelerar que ela vai pular. Ela pula. Voltar lá e tentar de novo? Deixa eu podir. Olha o pedal. Puta que pariu. O que que aconteceu aí, cão? Tá começando a dar uma cansadinha? O que foi lá do Burger King? Tá chegando, calma. Vai dar tudo certo. Vai na minha frente devagarinho, que eu vou te olhando. Que dependendo do buraco que você cair, eu não te acho.